Ordinária da 19ª Legislatura. O presidente solicita que os deputados façam o seu registro biométrico no terminal. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão, bem como apreciar os requerimentos oriundos das reuniões do Assembleia Fiscaliza. A presidência informa o recebimento dos seguintes ofícios. Do senhor Ronaldo Alves de Oliveira, superintendente estadual do Banco do Brasil, prestando informações relativas ao requerimento 205/2019, que solicitou ao Banco do Brasil providências para prorrogar por 12 meses o prazo para o pagamento das dívidas dos produtores rurais atingidos pelos efeitos do desastre de Brumadinho na bacia do rio Paraopeba, publicado no Diário Legislativo em 23 de maio de 2019. Do tenente-coronel PM José Luiz Rei Júnior, subchefe da Assessoria de Relações Institucionais da Polícia Militar de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento 11.919/2018, que solicitou providências para a reintegração de posse prevista no referido processo, publicado no Diário Legislativo em 7 de junho de 2019. Do senhor Ricardo de Medeiros Santiago, diretor de Relações Governamentais da Vale, prestando informações relativas aos requerimentos 1069, 1070 e 1071 de 2019, que solicitaram medidas em relação aos produtores rurais de Brumadinho. Ofício do senhor Carlos Lopes, que vem por meio deste informar que haverá audiência pública na Subcomissão de Assuntos Fundiários do Senado para tratar questões fundiárias a realizar-se no dia 28 de junho de 2019, onde esse signatário é convidado como orador. O presidente acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais designou como relatores os deputados mencionados. Projeto de lei 583/2019, em turno único, deputado Gustavo Santana. Projeto de lei número 5.363/2018, em turno único, deputado Tito Torres. Esta presidência avoca para si os relatórios, contendo os desdobramentos das reuniões com a secretária Ana Maria Soares Valentim, da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sob proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 1120/2015, primeiro turno, institui o Polo Mineiro de Incentivo à Cultura de Abacaxi e dá outras providências. Autor, deputado Dalmo Ribeiro. Relator, deputado Tito Torres. Indaga o relator se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1120/2015. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, a proposição epígrafe institui o Polo Mineiro de Incentivo à Cultura do Abacaxi e da Outras Providências. Distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Política Agropecuária e Agroindustrial, de Fiscalização Financeira e Orçamentária. O projeto foi analisado preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade com a emenda número 1 que apresentou. Cabe agora a esta comissão analisar o mérito do projeto nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, 7º do Regimento Interno. A proposição em comento tem o propósito de instituir a microrregião de Frutal, o Polo Mineiro de Incentivo à Cultura do Abacaxi, o qual abrange os seguintes municípios: Canápolis, Centralina, Fronteira, Frutal, Monte Alegre de Minas, entre as quais Frutal é a sede. Quanto ao mérito objetivo desta comissão, cabe-nos observar que, segundo os dados da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEAPA, a cultura do abacaxi em Minas Gerais se destaca com grande volume de produção no cenário nacional. O Estado
ocupa a segunda maior produção do Brasil. Ainda que toque a análise de mérito, destacamos que a proposição se acoduna com o Programa Mineiro de Incentivo à Fruticultura, instituído pela Lei 12.998/98, que contém os objetivos básicos dessa iniciativa e estabelece atribuições do Executivo para a sua administração e gerenciamento. Nesse sentido, apresentamos o substitutivo número 1, que acata a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, que adequa a proposição à legislação agropecuária e agroindustrial vigente. Prevê ainda a exclusão do artigo 5º, que trata do envio semestral de dados estatísticos relativo ao polo a esta casa. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1120/2015, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado. Em discussão, o parecer. Encerra a discussão. Em votação, o parecer. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Passa a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei número 4.994/2018, em turno único, que declara de utilidade pública a Associação dos Pequenos Produtores Rurais de Pequizeiro, com sede no município de Campo Azul. Autor, deputado Paulo Guedes. Relator, deputado Tito Torres. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Os deputados, cada um por sua vez, respondam sim ou não, conforme queiram votar a favor. Deputado Tito Torres. Voto sim, senhor presidente. Deputado Inácio Franco. Voto sim, presidente. Eu voto sim. Aprovado o projeto. Projeto de lei número 5.043/2018, em turno único, declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Produtores do Assentamento Mimoso, com sede no município de Arinos. Autor, deputado Paulo Guedes. Situação, parecer pela aprovação. Relator, deputado Gustavo Santana. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Deputado Tito Torres. Sim, senhor presidente. Deputado Inácio Franco. Voto sim. Eu voto sim. Aprovado o projeto. Projeto de lei número 5.271/2018, em turno único, declara de utilidade pública a Associação Comunitária Rural de Poço do Pedro e Canabravinha, com sede no município de Capitão Enéas. Autor, deputado Paulo Guedes. Parecer pela aprovação. Relator, deputado Inácio Franco. Em discussão, o projeto. Encerra a discussão. Em votação, o projeto. Os deputados. Deputado Tito Torres. Sim, senhor presidente. Deputado Inácio Franco. Sim. Eu voto sim. Aprovado o projeto. Projeto de lei número 583/2019, em turno único, declara de utilidade pública a Associação dos Agricultores Familiares Feirantes de Minas Novas, com sede no município de Minas Novas. Autor, deputado Dr. Jean Freire. Parecer pela aprovação. Relator, deputado Gustavo Santana. Em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto de lei pelo processo nominal. Deputado Tito Torres. Sim, senhor presidente. Deputado Inácio Franco. Sim. Eu voto sim. Aprovado o projeto. Requerimento número 1345/2019, requer seja formulado voto de congratulações com a Cooperativa Agrária de Machado pelos 75 anos de sua fundação. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 1304/2019, requer seja encaminhado ao Governador do Estado pedido de providências para convocar os aprovados de concurso público já homologado da Emater, regido pelo edital número 01 de 2015, deputado Cristiano da Silveira. Em votação, requerimento.
Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento 1443/2019 requer seja formulado voto de congratulações com produtores mineiros pela conquista de 3 medalhas da categoria superior e 5 medalhas da categoria ouro no Mundial de Queijos, realizado em Tours, na França. Autor do requerimento, deputado Sargento Rodrigues. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. A presidência informa que os requerimentos decorrentes das reuniões da Assembleia Fiscaliza serão apreciados nessa fase. É preciso receber todos? Lê? Só vai receber ou vai votar? E, não, esses do fiscal eu só vou receber. Ah, tá. Eu preciso ler todos? Requerimento do deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja realizada a visita à 11ª Mega Cana Tech Show em 8 de agosto, no município de Campo Florido. Requerimento do deputado Antônio Carlos Arantes, que requer seja formulado voto de congratulações com a EPAMIG pelos 45 anos da sua constituição como empresa pública. Requerimento do deputado Bosco, em que requer seja formulado voto de congratulações com Wilson de Lima Menezes, presidente da Associação de Produtores de Queijo Minas Artesanal, pela conquista da medalha. Requerimento do deputado Bosco, se requer seja formulado voto de congratulações com Alexandre Norato pela conquista da medalha de ouro no concurso do leite, do queijo. Requerimento do deputado Coronel Henrique, requer seja realizada audiência pública para debater os impactos, sobre a atuação do médico veterinário em estabelecimentos que realizam comércio varejista de produtos de origem animal no âmbito do Estado de Minas Gerais. Deputado Coronel Henrique, para realizar audiência pública em local a ser definido, as consequências na formação de recursos humanos para a agropecuária do Estado sobre o ensino à distância de medicina veterinária no Brasil. Foram recebidos os requerimentos. Não, é da comissão. Não é individual, isso é da comissão. É da comissão. Ah, então? Sim. Não tem problema. Pode fazer. Mas se todos assinaram, eu posso ler? Não, eles podem assinar. Então, vai fazer. Que nós vamos assinar. Eu tenho que receber e aprovar. Só aprovar. Ah, tá. Já vai aprovar direto? Nossa, tem que ter polêmico demais aí, não? Não, não tem nada polêmico. Já li. É, porque senão... Aqui. O governo me mata depois. Requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento pedido de providência para que seja amplamente disponibilizada a guia de trânsito animal eletrônica, GTA, e que seu fluxo seja sincronizado com a emissão da nota fiscal eletrônica. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Quer seja encaminhado ao Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem, pedido de providência para que seja planejada e implementada a terceira pista na MG-07, no sul de Minas, diante da importância da rodovia para o escoamento da produção agrícola daquela região. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Encaminhada ao DENIT, pedido de providência para que seja estudada e implementada a duplicação da BR-491 nos trechos que cortam o sul de Minas, diante da importância para o escoamento de produção agrícola dessa região. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento.
seja encaminhado ao mapa pedido de providências para os recursos do Fundo de Defesa da Economia Cafeeira, FUNCAFÉ, sejam aplicados no financiamento de políticas de pós-colheita e comercialização do café. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhado à CEAPA pedido de providências para que sejam envidados esforços para a regularização sanitária e fiscal de alambiques de cachaça por meio da certificação do produto. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhado à CEAPA pedido de providências para que seja incrementada a aquisição direta de pescado da agricultura familiar pelo Programa Nacional de Alimentação Escolar e pelo Programa de Aquisição de Alimentos, por meio do apoio à organização e à formalização da produção no Estado. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que seja desenvolvido programa de governo denominado Circuito Mineiro da Pecuária Leiteira, com o intuito de promover a qualificação da produção leiteira no Estado e a integração produtor-indústria, e de apoiar a implementação das novas regras estabelecidas pelas instruções normativas 7677/2018 do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que sejam envidados esforços a fim de implementar o Programa Estadual de Cooperativismo da Agricultura Familiar e Agroindústria Familiar como instrumento de potencialização das vendas diretas de produtos da agricultura familiar para o PNAE e para o PAA no Estado. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento seja encaminhado à Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para que seja condicionada a conclusão dos projetos de indenização de produtores rurais atingidos pelo rompimento da barragem da mina Córrego do Feijão em Brumadinho, da Vale, ao reassentamento em áreas produtivas desses atingidos. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que sejam envidados esforços no sentido de se apoiar o desenvolvimento de pesquisa agropecuária pela EPAMIG, em especial para projetos financiados pela FAPEMIG, que tenham como objeto o desenvolvimento de tecnologias para a agricultura familiar. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que seja implementado e acompanhado o Plano Estadual de Agroecologia, conforme determinação da Lei de 2014, que instituiu a Política Estadual de Agroecologia e Produção Orgânica. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que sejam apoiadas as iniciativas da cadeia produtiva do café no âmbito do governo federal, com vistas à implementação de política internacional de comercialização do café, de forma a valorizar o produtor rural e conferir sustentabilidade à sua produção. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que sejam agilizados os processos de regularização fundiária de agricultores familiares, com especial atenção para os povos e comunidades tradicionais, como instrumento de acesso às políticas públicas. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que seja acelerada a revisão da regulamentação da Lei 19.476, que dispõe sobre habilitação sanitária de estabelecimentos agroindustrial de pequeno porte no Estado, alterada pela Lei 22.920 de 2018. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que sejam implementadas as regras de fiscalização de produtos alimentícios de origem animal, produzidos de forma artesanal e implantado o selo ARTE no Estado, estabelecido pela Lei 3.680 de 2000, em consonância com a regulamentação da Lei 19.476, que dispõe sobre a habilitação sanitária de estabelecimentos agroindustrial de pequeno porte no Estado. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à CEAPA pedido de providências para que seja incrementada a implantação e funcionamento do Sistema Estadual de Inspeção de Minas Gerais, instituído pela Portaria 1319 do Instituto Mineiro de Agropecuária, como meio de ampliar a formalização de agroindústrias no Estado. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhado à CEAPA pedido de providências para que seja desenvolvida ação de apoio ao setor produtivo, articulada com as instâncias deliberativas da SUDENE, com o objetivo de elevar a quantidade de projetos produtivos financiados por esse órgão no semiárido mineiro. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhado à CEAPA pedido de providências para que seja acelerada a elaboração de termo de referência com a SEMAD para aprovação de construção e regularização ambiental de barragens para reservação de águas pluviais.
Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhado à Secretaria do Estado de Fazenda pedido de providências para que seja revisada a política tributária relativa a produtos da agropecuária e da agroindústria nos municípios mineiros pertencentes à área da Sudene, com o objetivo de se conferir a eles o mesmo tratamento dispensado aos demais municípios que se encontrem na mesma condição situados em estados do Nordeste do país. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável pedido de providências para que seja revista a exigência de estudo de impacto ambiental e relatório de impacto ambiental para o licenciamento ambiental de projetos agrossilvopastoris. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Seja encaminhada à SEMAD pedido de providências para que seja verificada a implantação de empreendimentos agropecuários sem a devida outorga de uso de recursos hídricos da bacia do rio Urucuia, em especial os que fazem captação direta em seu leito. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Indago aos deputados se há alguma matéria a ser apresentada. Relatório, Assembleia fiscaliza. Esta presidência passa a ler o relatório contendo as propostas aprovadas como desdobramentos da reunião realizada do Assembleia Fiscaliza. Assembleia Fiscaliza, primeiro quadrimestre de 2019, relatório de audiência de convidados, Comissão de Agropecuária e Agroindústria. Local, data e hora da realização, plenarinho 2 da Assembleia, em 18 de junho, às 14 horas. Finalidade da reunião, prestação de informações sobre a gestão da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEAPA, relativa ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Recomendações. Em atendimento ao artigo 9º da Deliberação 2705, de 23 de abril de 2019, apresentamos as recomendações decorrentes da reunião na forma dos requerimentos anexos, sala de comissões, 25 de junho de 2019. Esclareço que esse relatório será anexado ao relatório final da reunião conjunta, que será encaminhado à mesa da Assembleia. Indago aos parlamentares se têm alguma consideração a fazer. A presidência, nos termos da deliberação 2705/2019, considera o relatório aprovado. Alguma coisa? Não. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece e apresenta os parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.